Filma tirando. Filma tirando. Começa a filmar. Começa a dar o celular. Cadê uma foto? Aqui, ó. Começa a tirar o celular dela. Começa a tirar. Vai, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Vai continuar olhando. Tirando, tirando. Não, calma, calma. Tira a boca. Vai tirando. 9, 10, 11, 11. Tem mais, tem mais. E a bolsa aqui também, ó. Tira a bolsa. Traz ela. Mais um. Deixa aí suave, não. Calma aí, senhor. Calma aí, senhor. Deixa ela, é assim, desse jeito, oprimindo todo. Pegou, faz seu trabalho. Não fecha, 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 não, fecha, amigo. Fecha sua boca. Fecha não, ele vai ter que fazer fecha o trabalho dele, respeito. Sim, senhor. Não é assim, não. Traz ela aí, traz ela aí. Tá tudo certo.